aquele que me bateu o copo e nunca teve a sorte de me acertar. De toda rasteira da vida, nem alma sofrida vai me derrubar. Foi Deus quem guiou meu caminho, com ele sozinho eu nunca vou estar. O Axé Capoeira é um grupo verdadeiro, que nem o dinheiro vai...